Rapaziada, acorda emoji aqui, ó. Cedinho, levantamos cedo. Olha como é que tá o tempo aí, ó. Chega tá enlameado, me tá friinho pra acabar tirar assim um sossego, né? Mas vamos lá na casa de Francisca agora. Acordar aquele muito ruim, ó. Acaba preguiçoso da peste. Eu sei de estar no meio do mundo trabalhando. Até dormir na hora dessa. Vamos. Porra, agora tu vai ter que me ajudar com essa minha moto. Olha, rapaz. Pera aí, que a câmera sujou. Escorregado. E agora, pra subir minha moto, que tu me deu ferro desligar? Chega, rapaz. Calma aí, rapaziada, já volto. Coisa boa. Traga. Ligeiro. Bruno. Ah, mas o que é isso? Você vai dormir até que hora hoje, Francisco? Para cuidar de trabalhar, Francisco. No meio do mundo, Francisco. Vai minha moto, muito ruim. Presta um morro lá e faz de novo. Vai pra me ver. Riba o pneu. Aqui, rapaziada, agora foi muito ruim. Esse bicho tá louco com essa moto. Vai, vai minhas pés pra sair. Tu é besta aí pra sair. Tu vai sujar minhas pés, muito ruim. O cabo caiu. Volta aí. Pressão pra sair. Deixa que a pressão é feita comigo. Olha que nós caímos, por exemplo, desse pé de morro. Oxe, do menino desembalou no pé de morro. Vambora, botão! Pega a racha aí, tu! Olha a racha!
moto tá puxando o quê? A moto tá puxando, viu? Não é eu não. Não, que puxando, depois despuxa. Oi, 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 oi. Filha da puta. Espera eu, muito ruim. Espera eu, muito ruim. Ô, oh, bicho doido. Sai daí, pesaiado. A moto é arreadeira, parece que é bonito. Ô, oh, bicho louco. Bora acordar, Mar. Bora acordar, Mar. Tá no beco nos peitos. Bota raio lá no bequinho, vai, vai. Passa por cima daquele bloco, rapaz. Dá arrebenta aqui na dele. Ô, oh, bicho doido. Vai, Bruno! Tua moto não é boa, André, tu vira a barra do meu. Ai, meus pés é muito ruim! Vira esse troca aí, ó! Entra! Oxente, oxente! Oxente, o bicho tá doido. O que é isso aí, Bruno? Ai, falar retardado. Oxente. Eu boto o meu, eu pego aí e boto. Não, não deixa nem tocar daquela moto, mano. Cadê? Tá ganhando muito. Eu te falo. Doido, doido. Vambora embora! Deixa o cacho na tentação, rapaz. Tem coragem, viu? Hey, hey.
bicha aí. Pega meu charuto, rapaz, que vem aqui. Porra. Liga aqui a bicha que tá dando choque. Oh, aí é pra frente tudo levar o choque. Pegou tua moto, Bruto, ele tá saindo! Ei, chefe! Tô aí, como é que tu vai lá pra frente, me espera? Ah, tu vai cair com nós, rapaz! Quem vai desligar? Eu não vou desligar não, você tá dando choque, eu vou desligar. Não saiu. Francisco, o Bruto sumiu. Não saiu, eu disse que ele tá vindo pro meio do mar, não saiu. Mas tu fica esperto esse brané que vai, vai daí. Moto boa, moto boa. É do Bruto, ele tá brabo, brabo. É, tá bravo, bravo porque eu peguei nela, bicho. Tu não viu ela ali não, quando tu tava vindo? Tava ali com um monte de vara, vai dar vocês de pau. Francisco, bora pegar desse na ladeira. Vocês vão me defender de qualquer coisa, viu? Tá bom. Tamo todo mundo junto aqui, rapaz. Vamos embora, Francisco. Bora. O Bruto pega a ida, não ajuda nenhum? Eu não vou encerrar também, não. Eu quero é que ele se embora. Mano, onde é que o Bruto tá mesmo agora? Ô, Serpente Mariana. Ei,
Rapaz, Juan. Rapaz, mas tu correu e foi segurar logo o Francilto, mano. Viu aí, Francilto? Por que foi que o Bruto te pegou? Quem foi que te segurou? Aí, eu! Espera eu também! Eita, ia caindo aqui na lama. Brasil, para aí, moço! Eita! Brasil, para aí, Brasil! Meu chinelo torou aqui! Pera aí, Brasil! Vem aqui, Brasil! Segura aqui que meu chinelo torou aqui, Brasil! Rapaz, o chinelo saiu a peça aqui! Pera aí, Juan! Só tava testando pra ver se a tua era boa e pra gravar teu vídeo. Aí tu brincadeira sem graça da peste essa, tu vai acabar com minha moto, falou. Tava gravando um videozinho aqui também, pô. Que peste gravando vídeo que é muito ruim, se história pra casa da peste. É sério, ruim em tua garupa, deixa aí participar da trilha. É sério, ruim em tua que garupa. Foi? Vai de pé agora, participa só, é tipo de pé agora. Eu vou participar da trilha mais tu, rapaz, bora. Rapaz, bora lá nessa peste, ruim em tua garupa. Anda direitinho. É boa, tua moto é boa. Francisco, papai. Francisco, mas tu fica esperto, que ele pode querer aprontar alguma coisa com tu ainda. Que ele aceitou meio que rápido também, cuidado. Vai dar certo, né, Francisco? Vamos fazer a trilha do menino. Olha, rapaz!
bota, não. Tu é doido, rapaz. Que vira. É o que, Bruto? Bora pegar voltando, bora pegar voltando. Não pega mais não, pô. É o quê? Foi água no motor dessa peste. Eu não tô te falando, rapaz. Bora. Rapaz, eu vou te a bicha tá falhando agora. Tu vem, vai. Quer molhar a vela, rapaz. Bora. E lá tu não tava querendo vir ainda agora, minha garota. Mas tu, era pra só pra tu ficar. Não, rapaz, era pra vir pra poder passar. E aí, devagar, passa. Eu vou andar na velocidade. Bora, rapaz, que agora eu sou a cama de trilha também. Vamos embora pro carro. Embora pro cacete. Que negócio, rapaz. Simbora. Ele vai de pé. Ele vai de pé. Eu vou amarrar vocês. Não, aqui não. Não vai também, não. Esqueci logo que vai chover aí. Aqui tu não vai, não. Tu não vai, não, pô. Vamos embora só. Ei, deixa eu ir aí. Não, tu queria chamar o Bruto. Vambora, rapaz. Mas vocês também são amigos do. Rapaz, já tá perto. Tu queria fazer trilha mais quem? Era só pra ele ficar de boa comigo. Então, e ele tá de boa agora, tu tá até te chamando, vai. Não, pô. Então volta de pé, bora, Bruto. Ele prefere ir de pé, bora. Porra aí, põe sua história pra casa da pé. Tem certeza que tu sabe se o Bruto sair aí já era? Essa porca
que escorreguei, mas se não perdeu. Que ladrão, rapaz! Se não perdeu. Que é o que, rapaz? Levanta a moto! E essa aí? A moto que vai andar lá de novo? Uma via de saída de pé caminhão. Tem que comprar uma bicha dessa daqui. Ué, ajeita bem que meu chinelo falou. Eu não consigo ajeitar com uma mão só não, rapaz. Que eu vendendo o que, rapaz? Para de história! Entra aqui, mano!
cuidado, Juan. É tu, Simão. Que é o que, Juan? Rapaz, é vergonhoso, viu? Você é mole, rapaz. Como é que pode? Queimou a perna, Juan? Caroço! Eu não ando mais nessa moto. Eu não ando mais nesse cabo. Motinha ruim de lama, bicho. Ruim de lama o quê? A moto aqui! Ah, caroço! Ô, marcou a perna aqui! Perdendo pro motorzinho daquela ali de pop. É mesmo que ficava devagar. Não, eu vou indo de pé pra ali, vou passar de pé, mano, pra ali. É melhor. É, Simão, vai de embora, tu pensa uma tonelada passando por lá. É bom amarrar que aqui amarra. Esse vídeo de hoje aqui é pra mostrar que quem acaba de trilha é eu, rapaz. Eu vou, tio. Quer saber quando nós chegar lá, vai arrastar aquele carrinho ré demais. Ele disse que é corra de trilha. Sai dessa lama aí logo, mano. Desce aí mais, vai pra frente. Pera aí, mano! Pera aí, mano! Pera aí, deixa eu mudar, pera aí. Pera aí, mano! Simão, pronto, prendeu, prendeu. Vai logo, mano, bora! Diz que é pra eu gravar. Vocês não estão valendo nada, bicho. É que também na outra que só caindo. Vou te falar, tu tem nenhuma bota, tu tem um fogueiro. A bicha aí já vaiando.
seu velho? A câmera deu uma sujadinha, rapaz. Ah, Maria, que moto. Ah, Maria, potência, viu aquela moto? Eu não vou mentir, não. Vou mentir, não. É potência a moto do Bruto. Eu achei que não era moto, não. Ei, tá de parabéns, meu irmão. É moto, viu? Olha aí. A 160 ali não deu nem. Olha aí, é pureta. Olha o cabo lá onde é que vem ainda. Mamando no bote. O cabo caiu quantas vezes? Foi, eu caiu umas 5 vezes, rapaz. Pedi as contas de quanto eles caíram na lama. Por porquê? Olha a bicha aí, quando tava dando lavada na bicha. Se foi topado e a bicha já tá falhando, por quê, ó? A vela molhou, a vela. E no bosta. Aí eu vou dar os preparo na bicha que não molha mais vela, não, depois. Vem, vai, rei. Vai, molenga, vai! Vai devagar, molenga! Eu acredito, rapaz. Eu quero outra bicha dessa. Rapaz. Vou comprar outra bicha dessa pra mim. Tu vai comprar outra? Vou comprar outra, rapaz. Tu me dá essa de presente? Tu é doido. Quem te dá minha matinha? O que é meu xadão, rapaz? Esmeralda. Esmeralda. Bora, rapaz.
Agora aí é mata demais. Rapaz, eu vou te contar. Nessa lama aqui, por o que eu vi dessa bichinha aí? Não tem peça porgueira aqui, não. O carro de marca? Não tem peça peste, não. Atrás de minha moto, não, ele fica. Fica. Não fica de noite que a bicha não tem luz. Se quer potência, é potência. Eu tive uma ideia. Tu coloca uma luzona de avião nela. Eu vou botar um negócio aí na frente depois. Eu mesmo vou fazer. Tu vai ver. O que é que eu vou botar na bicha aí? Rapaz, pior que. Potência da pior que eu achando que tu ia me dar meio mundo de queda, bicho. Mário dizendo que é cabo de trilha. Cabo de trilha tá aqui, tá eu. E eu acho. A garupa do bruto tava mais segura, Francisco. Tava mesmo. Marco, vem aqui, Marco. Potência tá eu. Marco. Ele tava no telefone. Tá incuído aí com medo. Ele pode ver que tá incuído com medo. Que chegou o cabo de trilha agora. Cabo de trilha tá aqui. Acho que eu tô. Rapaz, eu vou te falar. Vamos só arrochar os parafusos aqui, que dá pra cair, ó. Eu vou fazer mais. Será que foi pressão, bicho? Bota pra. Caba caiu 80 vezes. Rapaz, e nós tava toda hora esperando os cabos, hein, Purina? Caba devagar da pele. Esperando os cabos toda hora. A potência tá aqui, ó. Vamos pegar umas chaves ali pra arrochar. O parafuso. Quer fazer o quê? Rapaz, vamos embora. E tu quer fazer o quê? Se vocês não vai deixar, deixa passar pelo menos. Mas o que é que tu quer fazer, seu irmão? Daquela peste, daquela ladeira. Que tu disse que vai subir todo dia e nunca subiu. Naquela peste. Agora eu quero te mostrar aqui, eu subo. Eu agora só acabo de tomar. Rapaz, agora eu não acredito. Peraí. Ei, rapaz. Não deixa eu dar gravação. Peraí. Eu tô gravando, Rapaz, me dá carona. Ei, rapaz. Não deixa ele só, Francisco, tu vai se esbagaçar nisso aí, Francisco. Rapaz, tu vai pra onde? A galera disse que vai subir lá no morro, olha. Besta. Ei! Ei, doido! Tu ficou, foi doido, foi? Ei, aí eu, rapaz! Subo naquela peste! Aí eu, aí eu, aí eu! Oi, já subo naquela peste! Ô, maluco! Olha! Tu vai pra onde, bestalha? Não sei onde é que ele vai botar isso aí, não. Será que é lá? Sei lá. Bora correr. Rapaz, o bicho tá aproveitando, tá fazendo a trilha braba, hein? Ei, pera aí, rapaz! A motinha dele tá aprovada. Já tá aprovada por mim. Por quê? Mas fiz uma trilha todinha, eu quero que tu veja depois. Todinha com a garupa. Juan caiu 3 vezes na lama de 60. Não acompanhou. Ué? Ué? Ah, o bicho tá doido. Agora em 2 horas com a motinha. Bora. Pera aí, brutão. Ele vai botar lá naquele morro mesmo, né? Não sei, ó. Vai, vai cair, olha. Quer ver? Vai nada. Ai, ai, ai. Rapaziada, o Brutinho tá indo pra onde? Ele tá indo, né? Ele vai pra onde? Olha o jeito do bagaço que ele fez aqui, é. Olha o tanto de água, bicho. Tanto de água que entrou aqui. Tu pegou? Tu não vê aquela trilha que ele deu com a garupa? Foi eu porque eu peguei a moto dele e montei. Na hora que eu montei, ele saiu regaçando o mundo com a garupa. Ei, Bruto! Pera aí! Tu vai subir onde? Tu vai subir onde? Subir eu, rapaz. Mas onde é que tu vai subir? Mostra, vou subir naquela ladeira que tu disse que não consegue subir. Ah, Maria. Pronto. Pera aí, rapaz, mas eu tenho em outra moto. E ele vai por dentro do mato. Rapaz, a moto que tem força é essa, Francisco? Rapaz.
Na, de onde foi que ele comprou essa motinha, velho? Ele é muito doido. Hein? Eu tô querendo é comprar uma agora. Eu também quero uma. Eu quero. Eu quero uma. Eu vou comprar uma. Ah, e ele não falou que comprou, não, Marco. O bicho é muito ruim. Ele disse que vai comprar outra. Mas não foi na internet, não, né? Não sei. Ele disse que vai comprar outra. Outra o quê? Motinha daquela. Outra daquela vai ficar outra com duas? Outra mesmo. E disse que não me venda outra e nem me dá. Disse que a direção daí é o foda dele. Ê, bruto! Ele vai se bagaçar por cima dessa pedaça de... Olha, a bicha sai rasgando tudo aqui, ó. Pera aí! Pera aí, rapaz! Olha! O que é que ele tá fazendo ali? Ele vai se botar nesse monte de pedra aí. Essa porcaria aí nunca subiu! Pera aí, pera aí, desliga aí, desliga aí, desliga aí! Yeah. Desliga a motinha aí! Desliga a motinha, desliga aí. Desliga aqui, velho. Também que tá dando choque. Tá dando choque? Tá dando choque aí na corda de brigar. O que foi? Ei, calma aí, calma aí. Essa ladeira onde vai meter? Vai botar, coloca aí. Tu vai colocar a moto nessa moto? Não vou colocar não, rapaz. Eu vou subir lá em cima. E o que foi? Eu posso fazer uma pergunta? E o que peste é? Falando foi que tu comprou essa motinha, vai aqui até eu agora não tô querendo nenhuma. Rapaz, que história pra agarrar da peça, rapaz. A fonte de minhas motinhas, quem sabe é eu. E foi o senhor que tava dizendo aqui. Peraí, rapaz, deixa de agonia. Que é, rapaz, eu quero subir logo nessa peste aí, que é pra mostrar pra Deus e pro mundo. Que eu subo nessa burgueira. O que é? Rapaz. E o que foi? Para de conversar besteira, tu tá falando até besteira agora. E o que foi? O que besteira que eu tô falando? Não precisa tu mostrar nada pra Deus, não, que Deus eu já sabe de todas as coisas. Eu vou subir aqui nessa bicha. Não, rapaz, eu vou mostrar. Deus já sabe de todas as coisas. Antes... Sabe, mas eu tô dizendo que eu vou mostrar. Eu não tô dizendo que eu vou mostrar, não. Eu antes mesmo de acontecer. Sabe. Rapaz, peraí, vamos começar aqui. Se tu comprar outra, peraí, peraí. Ah. Que foi, rapaz? Se tu comprar outra, que Francisco disse que tu tava indo lá e comprar outra. Se tu comprar outra, dá essa aí pra nós. Que dá essa daqui pra ninguém, rapaz? Que é a minha motinha, meu xadó. Ah, Maria! Tu vai cair, rapaz! Tu vai cair aí, bastaia! Poxa, xoxa! Já te moto que bater força essa, Francisco! Olha, Francisco! O bicho subiu até. Ê, bruto! E agora pra ele descer? Será que ele tem coragem de descer? Pera aí! Ai, Maria! Cansei já, Francisco! Tu acha que ele tem coragem de descer aqui? Oi? Que não tem picape nem carrinho velho que tá na moto dele. Pera aí, pera aí! Francisco, tem outro desafio pra tu! Pera aí! Pera aí, purpurina!
Não, pera aí, pera aí, pera aí. Não quero subir aí de novo. Deixa eu falar. Francisco disse que tem outro desafio pra tu. Esse morrinho aqui é fácil. Maria, se doer aqui. Quer ver tu subir aquele ali, aquele do tanque ali, aquele lá. Se tu não vai botar merda na cabeça dele, lá tá todo doido aí. Tu subir aquele lugar. Qual é, amor? Aquele ali, onde é? Aquele de cima do tanque. De cima de onde? Ando devagarzinho que eu te mostro. Aquele de frente do tanque. Aquele de frente do tanque. Ah, rapaz, mas o cara tem um desafio pra mim e pra minha motinha. Eu e minha motinha nunca corrimos de desafio. Tu vai explodir o motor dessa moto, bastalhado! Onde é? Tu vai bater pra subir? Tem um morro de frente aqui, cara. Aquilo tem altão, Francisco? Tem altão. Sim, tá. Eu duvido ele subir, rapaz. Ele vai tentar mesmo. Tá? Estamos indo, rapaz, que nós estamos a pé e tu tá de moto. Estamos a pé, é? Ei! O que foi? Quero comprar a motinha, agora eu quero comprar. O que foi? Eu quero comprar a motinha. Aqui, 20 mil, eu não tô comprar doido. Comprar que motinha? Essa daí. Que negócio, rapaz. Agora que vocês estão vendo que eu arrumei uma moto tampada, vocês querem botar preço em minha moto? Desde quando chegou que eu falei que era boa. História pra casa da besta, rapaz. É boa, mas é minha. Ei, peraí. Vamos fazer assim, peraí. Vamos fazer assim, ó. Minha moto não tá vendo não, rapaz. Eu tô falando. Dou 14 mil na motinha. 14 mil. 14 conto? Sim. Olha essa história pra casa do cão com seus 14 conto. Eu jogo mais 10 em cima. Fica minha de marca. Muito caro. 24 contas. 24? Não, não. Não, rapaz. Não. O amor que eu tenho pra minha moto, por minha moto, nem por 24. Bora onde peste, amor? Ele disse que é lá na frente. Bora, vai na frente. Bora, Francisco. Mostra onde é o morro. Pode ir na frente, né? Vamos ali, galera. Quando chegar lá, eu gravo pra vocês. O Francisco disse que tem outro desafio. Brabo. Quero ver se ele é bom ver. O Brutinho tá doido com essa moto. Eu volto de uma hora com a... Não, só a trilha. Deixa ele endoidar logo, já tá doido. Agora depois... Agora a mulher tá reclamando. Que mulher? A mulher do clube. Falando o quê? E ele só afeta agora de noite. É o dia todo incorrendo com essa moto. Desde tá apaixonado chegou. Por a moto, hein? Desde o dia que chegou. Mas a motinha vai boa também, eu também vou comprar uma. Bora, só doido, mas bora. Mas ele não revela o lugar que ele comprou dele, você deve comprar uma ruim. É verdade, nós temos que arrumar uma pesquisa direitinho aí. Se você souber aí, galera, onde tem daquelas ali, manda pra nós aí. Vamos fazer o seguinte? Porque não tem ninguém pra fazer uma parceria com nós. Fala. É, uma parceria da motinha daí, nós temos duas. Fala. É a mesma cor, é a mesma cor? Vai dizer que nós estamos invejando ele. Exatamente, rapaz. Só pra provocar ele? Aí ele vai e compra outra. Ele é doido. Vamos ver o que vai acontecer aí. Olha lá o bagaço. Ele vai patrocinar uma motinha dessa daí pra nós? Ele tá fazendo bagaço ali pra frente. Ah, Maria. Sim, e aí agora? Pera aí, rapaz, peraí. O que foi isso aqui em tia perna? Você tinha a perna aí, o quê? Machucou? Machucou? Ah, rapaz, isso aqui é besta. O que foi isso aqui? Eu sei. Eu tô atorado, rapaz, eu não vi. Olha o bagaço que ele tá fazendo aqui, Bruto, deixa eu falar um negócio. Tu disse que gosta dessa motinha, né? Gosta não, rapaz, que é meu amor. Sim, mas aí tu tá botando é pra acabar, rapaz. Acha aí, é pra fazer o quê? Lavar, bichinho, não vai lavar, não? Vou lavar, rapaz, mas é depois do escassateamento. Agora tá na hora. Sim, do pera aí, deixa eu falar, como é? Francisco disse que tá com um desafio aqui. Qual é o desafio? Subir esse morrinho aí. Você subiu um morro dessa altura aí, Francisco? Dessa altura aí, ele não disse. Diz que é potência. Tu sobe? Isso aí é besteira, mas é essa aí. Pensei que era um maior. Mas não é subir, rapaz. Não, é subir e descer, né, Francisco? Eu pensei que era um morro maior. Tu sobe lá, ó. Ei, deixa eu falar, tu sobe e desce. Sube e desce, rapaz. Por onde é que tu vai subir? Por onde é que tu vai subir? Eu vou subir. Isso é doido, Francisco. Oi! Não! Não subia? Mas até lá em cima, menino! Lá em cima que não tá estrada, mas não fui lá em cima não, rapaz! Procura! Não disse que é um motão? Atolou! Atolou! Atolou o que, rapaz? Estrada pra casa da merda, meu irmão! Ah!
mas demais também já é demais. Oi? Vai passar na minha moto? É alta. Então, se foi trollar a moto, o bicho é bem inclinado. Inclinado demais, rapaz, tu não vai conseguir subir. Tem aqui não. Não, nessa peste, eu subi mais essa pestinha. Quê? Vai. Oxê, é o quê? Ajuda aqui, mas cadê essa minha moda? Eu vou ajudar como? Desafio da peste de vocês? É Francisco. Ajuda, Francisco. Vai, pega da cena. A bicha tá cheia de lama. Vai botar mais dentro do tanque, cuidado, rapaz! Vai. É maluco! É doido, Francisco. Acho que ele não subiu porque não tinha estrada. Se ele pega correndo naquela bichinha, sobe. Sobe. Tá potência. Tá faltando agora trocar o óleo da bicha já empretou. Que apertar uns dois parafusinhos que afrouxou. Agora eu vou te contar, viu? Esse ribuliço que eu tô fazendo aí é sem eu fazer a manutenção dela. Que agora depois de feito, não me chama pra desafio, não. Aqui agora é moto topada, viu, meu? Não, mas peraí. E agora eu vou te contar. Não, peraí, não peraí, tem peraí, carro, peraí. Não tem moto no mundo que pega minha moto. Peraí, mas é o seguinte, ó, presta atenção. Pode ser em lama, em barro. Se tu tá fazendo ribuliço todo desse aí. Toda. E não quer fazer a manutenção da moto. Eu boto a minha moto, eu boto em qualquer lugar. E aqui agora é moto de marcha, moto topada. E o consumo dela, como que é? Consumo. Não bebe porqueira nenhuma, não, rapaz. A bicha é conanha. Ele colocou gasolina no dia que chegou. Coloquei gasolina no dia que chegou tá aí. E foi. A bicha é topada. Aí, ó, só falta mesmo eu trocar o óleo. Eu vou trocar o óleo da bicha que ela já tá meio. E lavar, rapaz, tu não vai lavar a bichinha, não. Eu vou lavar também, rapaz. Agora vamos fazer o quê, Francisco? Segura aqui. Agora aqui sim é moto de marcha, rapaz. Moto bem, de cabaoma. É o seguinte. Presta bem aqui teu chinelo, só. Faz um negócio. Fala, mano. É o seguinte. O quê? Ó, presta atenção, aqui tem uma coisa que tu... Ó, isso aqui não é coisa que tu pode deixar assim, não, ó. Tá vendo? Ó, a Ralema Véia tomando de conta aí, ó. Tá, mas já tá com uma véia. Minha moto. Torou a rabeta de minha moto. Ah, muito ruim da peste.